Bom, eu mostrei num dos vídeos, né, falando sobre a Nike do Soho, né, que é uma loja que proporciona experiência para as pessoas, né, que tem uma quadra de basquete para você praticar, enfim. Outra novidade que tem aqui é uma... Bom, antes da novidade principal, tem um setor que é de você pegar o produto, quando você compra online, vem aqui, pega e retira a mercadoria, né, na loja. E outro, né, um setor muito interessante aqui, que eles chamam de testing area, que é um laboratório, né? Inclusive tem até alguns tubos de ensaio aqui, né, tipo simulando um laboratório mesmo, que são produtos com tecnologia, né, que estão chegando agora, que nem ainda estão muito divulgadas, ainda estão recém-lançados. Então, eles chamam isso de área teste, e você pode vir aqui provar em primeira mão essa tecnologia. São materiais diferentes, né, que cada um tem uma finalidade específica, né, seja para corrida, seja para outro tipo de esporte. E essa área é muito legal, onde você pode interagir com esses produtos e testar aqui na própria loja. Tá legal? Mais sobre a Nike do Soho aí. Um abraço.